Olá companheiros, muito boa tarde. Começando a análise internacional aqui no canal do Diário Causa Operária e no canal do Arte da Guerra. Muito boa tarde para vocês, companheiros. Hoje é quarta-feira. Na segunda-feira a gente não fez o programa. É, o companheiro Rui estava é, naquela entrevista. Muito boa, inclusive recomendamos aqui para vocês assistirem lá no canal do Opera Mundi. E passamos essa semana excepcionalmente aqui é a análise internacional para quarta-feira, afinal de contas, essa semana está muito quente no que diz respeito à situação internacional, né? E é sobre, justamente sobre esse conflito que a gente vai falar hoje aqui. Bom, estou aqui com o companheiro Rui, companheiro João, Robson Farinazo, para a gente começar a análise. E antes de mais nada, aqueles recados importantes aí para os companheiros que estão assistindo a gente. É, não deixe de contribuir com a imprensa alternativa, com a imprensa independente, né? nós aqui do canal do Diário das Operária, junto com os companheiros do canal do Arte da Guerra, a gente faz uma imprensa independente que você vai, o que você vai, o que você vai ver aqui hoje, inclusive, né? é bem interessante porque você não vai achar em nenhum outro lugar né? da imprensa da grande, da dita grande imprensa, que está toda ela aí voltada a ter uma opinião única do que está acontecendo, né? Atacar os palestinos, etc. e tal. Então é, é importante, né? Que você contribua com os canais independentes que possam falar aquilo que está acontecendo de verdade e fazer uma análise, né? Livre aí, analisar as coisas de maneira independente, etc. e tal. Então contribua. Você pode mandar pix em pixarroba para o canal do DCO ou então. RobsonFarinaso.com, o Pix para o canal do Arte da Guerra. Além disso, em ambos os canais você pode mandar seu super chat, seu super sticker e participar ao vivo aqui do programa. A gente acompanha os dois chats aí para não perder a sua contribuição e se tornar membro assinante de, dos dois canais. Né? No caso aqui do canal do, do DCO, a produção pode jogar aí o cardápio de membros. Você tem cinco opções de membro para se tornar assinante do canal né? membro bronze, membro prata aí está, membro bronze 4,99, membro prata 7,99, membro ouro 19,99, membro platina 99,99 ,99. e o membro rubi 199,99 por mês se torne membro do canal do Diário Causa Operária e vá lá no Arte da Guerra e se torne membro também do canal do Arte da Guerra por fim, mais um recado importante aqui companheiros a gente sempre fala, eu acho que com esse conflito que está acontecendo agora no Oriente Médio, é, esse curso que eu vou falar aqui ficou ainda mais interessante para você descobrir o que está acontecendo no Estado de Israel. Qual que é a história por trás disso daí, né? Qual que é a verdadeira história do que está acontecendo no Oriente Médio. E esses e outros temas do século XX você vai encontrar no curso A História do Século XX com o companheiro Rui, você pode fazer as inscrições aí em unimarxista.org.br. É um curso completo sobre os principais acontecimentos do século XX e com a análise marxista que você já conhece aqui das atividades e dos cursos do PCO e do companheiro Rui. Então, aí está, ó, História do Século XX, um curso ministrado por Cui Costa Pimenta, uma análise política e econômica do século mais, mais turbulento da história humana. Participe do curso e se inscreva. E, pra, e você se inscreve, além de ter acesso aí a, um, a um curso completo, um curso maravilhoso, você ainda é, ajuda a gente a reformar o Centro Cultural Benjamin Perret, companheiros. É para isso também que está servindo aí a campanha do curso de História do Século XX. Os recursos das inscrições desse curso serão destinados à reforma do Centro Cultural Benjamin Perret, que nós queremos transformar no centro cultural mais no, no maior centro cultural independente de São Paulo, né? Você sabe aí que a maior parte dos centros culturais são ligados a bancos, a instituições do governo, da prefeitura, do estado ou então empresas particulares. É, e nós queremos transformar o, o centro cultural Benjamin Terrer no maior centro cultural independente de São Paulo e as inscrições. Para o curso de História do Século XX, serão destinadas à reforma do CCBP. Estão sendo já. Né? E o Centro Cultural fica numa localização maravilhosa, ali no centro da cidade, a um quarteirão do Teatro Municipal, a mais ou menos dois quarteirões do metrô Ayangabaú. Então, contribua para que a gente tenha aí um centro cultural é, independente, para que a gente possa fazer as atividades culturais, palestras, debates, atividades sociais. É, oficinas né? é, ali no CCBP do centro. Bom, é isso. Vou então já começar a nossa análise internacional de hoje. Passo com o Pedro João para a gente dar aquele pontapé inicial. Boa tarde, João. Boa tarde, Henrique. Boa tarde, Comandante. Boa tarde, Rui. É... Eu todo mundo quer saber sobre Israel e Palestina e só de sacanagem eu vou fazer perguntas sobre outro tema para começar aqui. É, começando pelo Rui, como, como é que você vê a notícia de que o Robert, Ken, é, o Robert Kennedy Jr. É, ele decidiu sair do Partido Democrático e lançar uma candidatura avulsa, alegando aí que o processo do Partido Democrático não é, e vocês me perdoem o trocadilho, democrático? Eu acho que. <coughs> está coerente com o que ele fez anteriormente, né? Ele fez várias denúncias contra a política dominante nos Estados Unidos, né? E eu acho que ele percebeu que dentro do Partido Democrático, democrata no caso, né? ele não tem possibilidade que são uma burocracia fechada. Comandante, quer comentar essa situação? Monopólio né, da grife republicanos e democratas é antigo nos Estados Unidos. Eu acho difícil é, um, um, um outsider aí emplacar. Já teve várias tentativas aí, né, mas eu, eu penso dessa forma. O problema é que as ideias estão engessadas em torno desses dois, dois monolitos. Aí. As ideias dos Estados Unidos estão engessadas. Os Estados Unidos é hoje um país que não consegue mais apresentar ideias. Haja visto, ó, vocês querem ver uma coisa? Nós temos duas crises internacionais aí, uma está ofuscando a outra. Né? Temos uma crise no Oriente Médio, a crise da Ucrânia que não acabou. A, a imprensa apenas colocou ali um mas ela não acabou. Qual é a solução que os Estados Unidos podem dar para essas duas crises? A Ucrânia é enche de armas. O problema é de Israel envia de um porta-aviões. Quer dizer, é um país que não está renovando as ideias. Talvez, talvez o RFK seja aí uma lufada de, de, de novas ideias, do né? estamento político americano. Mas eu. Eu, eu prefiro esperar para ver acho que a gente tem muito tempo aqui né de, de análise vocês todos eu aí também e a gente não acredita em, em messias vou aguardar pode, pode ser uma esperança não vou não vou já ligar o lança chamas aqui tocar fogo é, é necessário se é viável eu não sei perfeito é... eu, agora começando pelo comandante a, a inteligência sul coreana declarou que após a guerra, o começo do conflito em Israel, há um risco crescente aí de uma, um conflito militar entre a Coreia do Norte e a Coreia do Sul. Inclusive foi recomendado ao primeiro ministro da Coreia do Norte que ele, da Coreia do Sul, que ele suspenda o tratado de paz com a Coreia do Norte para poder realizar operações de espionagem na região fronteiriça ali que eles têm um, um acordo que proibiria isso daí. Como é que você vê a situação ali na, na, no extremo leste? essa foi ruim para mim. Pode começar com você. Olha, eu acho o seguinte, João. Nós estamos vivendo uma situação muito complicada. A gente está descortinando, né? A gente está puxando a cortina aqui para o mundo novo. Mas eu vejo da seguinte história: nós não sabemos para onde as coisas são. Porque além das duas crises que eu citei, a gente tem que lembrar o problema do Sahel na África também. Essa sucessão de golpes aí visando se libertar. Aí, em princípio, né? A gente está entendendo assim. Pesando se libertar do imperialismo. Mas eu, eu coloco as coisas dessa forma. Pode haver um novo fator de instabilidade no Extremo Oriente. Pode haver. A Coreia do Norte ela pode aproveitar esse momento aí que lhe é favorável, talvez tentar obter, obter ganhos políticos. Mas nós temos que olhar também que nós temos uma mídia que não é confiável ela vive de fazer agitação, né? É, eles querem criar factoides, então a gente precisa olhar com muita cautela, vamos aguardar, mas é, é, é assim, é, em termos de apostas, é onde falta estourar um foco de, de, de instabilidade, né a gente já tem problemas na Ucrânia, na África, no Oriente Médio, só falta lá mesmo. Rui, como é que você vê essa situação, o risco de guerra explodindo ali no... entre Sul e, entre sul e Norte nas Coreias? É possível? É razoável se pensar nisso daí. Eu diria que no mundo de hoje, analisando a política internacional, é, nós temos uma situação tão volátil, quer dizer, ela pode pegar fogo a qualquer momento, pode explodir a qualquer momento, que nós podemos esperar quase tudo, ou tudo, podemos esperar qualquer coisa, né? Conflito entre as Coreias é um deles. É, o que está acontecendo na, na Palestina né? é outro fenômeno. O, nós analisamos aqui a questão no Sahel, na África. É, nós analisamos aqui as mudanças de posição no interior do Oriente Médio. Arábia Saudita, Egito entra, entraram nos BRICS, é, guerra na Ucrânia. Né? vitória do Talibã, Todo, todos esses fatos eles respondem a uma mesma causa. É um sistema é, de controle mundial pelo imperialismo que está entrando em curto circuito. Nós estamos vendo aqui é a, as faíscas e a fumaça em todas as partes do mundo. Há Vários outros conflitos que estão prontos para explodir. Né? Por exemplo, o China e é, Estados Unidos, né? China e Japão, que vai, se... vai aparecer na forma de China, Japão e tal, Taiwan. É, nós temos crises aqui na América Latina que estão dormentes, estão latentes, mas que tendem a explodir. Venezuela, Nicarágua, é, Cuba. É, o próprio Brasil está atravessando uma situação também volátil. Quer dizer, nós, nós estamos vivendo num mundo onde o sistema está soltando fumaça, está soltando faísca e está soltando fumaça. E o caso da Coreia do Norte e da Coreia do Sul é mais um caso. Né? Aqui, muita gente pode pensar que é, o, os russos, né, os palestinos e tal, ficaram audaciosos por, por esse ou por aquele motivo, mas não é verdade. O que acontece é que é o imperialismo mundial, em todos esses casos, que está empurrando o mundo para essas crises. Quanto mais o sistema começar a falhar, mais agressivos eles se tornam. Por exemplo, veja o caso da Rússia. A gente falou aqui, é uma interpretação correta. Essa, essa operação militar russa não aconteceria sem o. A derrota dos Estados Unidos no Afeganistão. Tudo bem. Mas ela não foi provocada pelos russos. A reação dos russos é que é o resultado do enfraquecimento do imperialismo. O imperialismo é que foi para cima da Rússia. Né? Nós vamos discutir aqui em profundidade o caso de Israel. Tem toda uma propaganda, que é uma propaganda idiota né? e, e muito. Mal intencionada, criminosa, de que isso aí é uma agressão dos palestinos, blá blá blá. É, isso só pode ser dito por quem não viu a ação do governo Netanyahu em relação aos palestinos nos últimos dois anos, né? que foi uma, uma ofensiva permanente contra os palestinos. Então, quer dizer, nós, nós, tamo, nós temos que ter bem estabelecido qual é o quadro político geral? E o quadro político geral é esse. Qualquer coisa pode acontecer nesse quadro. Né? Praticamente qualquer coisa. Perfeito. É... Então vamos entrar em Israel-Palestina. Nós temos uma guerra que explodiu aí no sábado é, com a Operação Tempestade de Al-Aqsa, se eu não me engano. É, do Hamas contra Israel e agora a Operação Espadas de Ferro de Israel contra o Hamas. Começando pelo comandante, como é que você vê as chances militares do, do Hamas? Eles têm alguma chance de vitória? Ô, João, olha só. A gente precisa conceituar na guerra o que é vitória. O que é vitória? Vou pegar, eu falo sempre, eu acho que um exemplos clássicos do que é uma derrota, dois exemplos do que são derrotas militares e vitórias políticas, que é o que conta. Só conta a política, tá, gente? Só conta a política. A política é o campeonato. Vitória militar é a partida. Ah, ganhei. Bastante, bacana. Perde o campeonato lá na frente. Um é a guerra de em 1973. Oficialmente, o Egito perdeu a guerra. O Charon chegou perto do Cairo. Cinco anos depois, Israel precisou o Sinai. Quem é que ganhou a guerra? O Egito. Se foi uma vitória de Israel, foi uma vitória marginal. É um fato. Aí a gente pega um caso que é bastante similar ao que está acontecendo agora, que é a ofensiva do TET, do... Eu falo sempre isso, do Vietcong, Viet Vietnã do Norte, em 1968. Tomaram 32 é, capitais provinciais do Vietnã do Sul, Westmoreland se gabando para a imprensa que eles estavam sendo destruídos enquanto o general Westmoreland dava a entrevista. Ainda se ouviu troar da artilharia no subúrbio de Saigon. Aí o que acontece? O, o, o exército do Vietnã do Sul e o exército americano venceram, massacraram o Vietnã perderam a guerra. Ali eles perderam a guerra. Então, o que pode acontecer? É, eu não tenho dúvida que, em termos militares, as chances do Hamas são mínimas, pífias, mínimas. Israel vai arrasar a faixa de Gaza. Nós sabemos isso. Qual é o custo para Israel? Será que Israel vai se sair bem politicamente no fim disso tudo? Esse é o negócio, pessoal. Isso que a gente tem que olhar. Não é quem vai vencer no campo de batalha, quantos soldados matou quantos deixou de matar. O Vietcong perdeu acho que 100 mil soldados no Viet, Praticamente deixou de existir. E mesmo assim teve uma vitória política. Então nós temos que olhar esse lado. O que é uma vitória política? Eu, eu digo sempre isso, que é o que conta. Na verdade, eu, eu falo sempre lá no arte da guerra, o pessoal que é de lá já conhece. A guerra, é, é, a política é o cachorro, a guerra é o rabo. A política é o cachorro, a guerra é o rabo, é o cachorro que abana o rabo e, e não o contrário. Então, se politicamente o Hamas deixar Israel numa situação muito precária perante a comunidade internacional, o Hamas já ganhou. E as chances dele são altas. Por que, que eu estou falando isso? Porque se a imprensa começar a bater muito, é, se a imprensa não bater em Israel agora com a situação de Gaza, ela vai falar: olha. O que a, a sociedade vai pensar? Mas espera aí, cara. Vocês estavam falando até agora há pouco que a Rússia massacra populações civis na Ucrânia e vocês não falam nada de Israel. Esse aqui é o problema. Então, é uma situação, em termos de imagem internacional, gente. em termos de narrativa, é uma situação muito complicada. Para resumir, o Hamas pode perder no campo de batalha, as chances são altas, diria que 90 e poucos por cento, mas ganhar na narrativa, tá? Eu queria fazer um comentário aqui. Eu gostaria que o comandante Farinaso é, analisasse esse comentário, fizesse um comentário sobre o meu comentário. Eu li vários artigos de especialistas militares sobre a, a ocupação israelense da faixa de Gaza. Né? Me chamou a atenção o comentário de um especialista russo publicado na Sputnik, onde ele dizia o seguinte, que é, Israel nunca conseguiu nenhum grande resultado com o combate de terra. A, a, a repressão e a violência israelense é sempre é uma, uma atividade aérea, bombardeios, etc. E tal. Quando eles tentaram invadir a capital do Líbano, é, na última guerra do Líbano, eles recuaram, não conseguiram, recuaram e fizeram um cerco à cidade, colocaram um sítio à cidade. É. Esse é o primeiro comentário que esse cidadão fez. Segundo comentário, ele falou, é, a faixa de Gaza é uma das regiões mais densamente povoadas do mundo. São três, dois milhões e meio de pessoas no 40, parece que é coisa de 40 km quadrados, 50 km quadrados. Quer dizer, uma operação militar dessa envergadura numa região como essa é muito complicada. É, ele falou o seguinte, que os israelenses estão bombardeando os edifícios. Mas falou que a infraestrutura do, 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 das milícias palestinas está toda no subsolo, não está nos edifícios. Então quer dizer que esse bombardeamento prévio aí é um tanto quanto inútil, né? É, ele falou o seguinte também que é, somando aí é, todas as milícias, né? Porque não é só o Hamas que vai enfrentar o exército israelense. Nós temos aí, por exemplo, a Jihad Islâmica. A Frente Nacional de Libertação da Palestina e vários outros grupos menores, que somando tudo isso daí, é, o número de combatentes aí vai para casa de algumas, talvez algumas centenas de milhares. Eu vi que o, o porta-voz do Hamas falou que eles têm 40 mil soldados prontos para o combate, que na, na operação que eles fizeram em torno da faixa de Gaza. Eles usaram duas mil pessoas. Quer dizer, que o grosso do do efetivo, né, do dispositivo militar do Hamas não foi utilizado. É, falou que o, os, os guerrilheiros palestinos estão muito bem armados com armas antitanques, etc. E tal. Uma, uma coisa interessante para a gente debater aqui é o seguinte, como é que eles conseguiram tantas armas? Porque eles estão muito bem armados mesmo, né? Eles conseguiram pela primeira vez perfurar aí o, o domo de ferro israelense. Né? E todo mundo concorda que isso aí foi feito através de uma sobrecarga de, de bombardeio, que eles superaram a capacidade de resistência do domo de ferro. Então, ele falou que. E para concluir, concluir essa exposição dele, ele falou o seguinte: que. É, a guerra na faixa de Gaza vai ser uma operação parecida com a de Mariupol ou de Bakhmut. Quer dizer, vai ser uma. É, como é que é? Um moedor de carne. Né? Só que em Mariupol e, e Bakhmut, o, mo, o, o moedor de carne era o moedor de carne russo, que estava na defesa. Então, é, aqui. Segundo esse especialista, a ocupação é uma coisa muito. De, essa invasão e é, atingir o propósito que ele se propõe, né, de exterminar completamente a guerrilha palestina, ele acha que é muito complicado. Né? É, bom, eu acrescentaria o seguinte: nesse panorama puramente militar, nós temos aí uma situação que é a seguinte. No Líbano já começou uma guerra do Hezbollah contra Israel. Né? quer dizer o norte de Israel não tem uma situação de guerra é possível até que sei lá o Hezbollah é, vá para dentro do território israelense sei lá alguma coisa assim é, na Síria né, há forças militares que eu acho que são organizadas pelo Hezbollah não sei se são todas do Hezbollah que também já começaram a atacar Israel pela Síria é, na noite de ontem foi realizada uma manifestação na Jordânia, que é fronteira com a Cisjordânia palestina, né? E também com Israel. Uma manifestação gigantesca. Quero crer que dentro do país também estão se organizando forças guerrilheiras e tudo mais. O Único país onde que parece não deu sinal de que é, esteja abalado, né, diretamente, que faz fronteira com Israel é o Egito. Então, quer dizer, esse é um, esse é um quadro militar muito interessante, né? Eu também acho que a vitória militar do, dos palestinos é uma coisa complicada, mas por exemplo, eu penso o seguinte: poderia ser que as perdas materiais de Israel sejam tão grandes que isso daí se transforme como o comandante falou aí na primeira intervenção dele? uma enorme derrota política será esse o plano porque é, uma coisa que a gente não pode acreditar é que esse ataque não foi né, feito como de uma maneira muito bem planejada né? o, eu li a avaliação do ataque é, pelo, do bombardeio né, que o, os palestinos fizeram e eu, a avaliação era a seguinte que os palestinos fizeram um cálculo preciso da capacidade de interceptação das baterias aéreas do domo de, das baterias antiaéreas do domo de ferro israelense e conseguiram, né, suplantar essa capacidade. Bom, isso deve, vamos ter claro. Isso aí, para você ter feito esse cálculo, você precisa de especialistas militares. Não é pouca coisa. Não é qualquer um que faça isso daí com muita tranquilidade. Tem que ser um, uma pessoa muito bem habilitada. É lógico que há outros países que estão ajudando aí os palestinos. Né? Eles não vão aparecer na superfície a não ser que Israel exagere demais no ataque contra os palestinos. Mas tem gente aí. Né? Por exemplo, nenhum país árabe condenou a Palestina. Nenhum. Né, todos estão pisando em ovos na melhor das hipóteses. O Irã falou que beija o Ayatollah do Irã falou que beija os pés e as mãos dos combatentes palestinos né, contra Israel. Né. O, o, o Erdogan falou que é, não, não é aceitável uma violência extrema contra a Faixa de Gaza, etc. E tal. Quer dizer que há uma tendência muito forte a apoiar os palestinos aí nesse nesse caso quer dizer nesse, eu, eu me pergunto né, nesse sentido qual é o plano o plano militar o plano político é óbvio Israel não vai sair desse daí de, uma uma boa né, com uma boa reputação vai piorar muito a reputação de Israel porque a violência é muito grande com toda a campanha de propaganda e, e também aqui tem o sentido se no Brasil a imprensa toda ela cria um, um manto de falsificações, etc. E tal. No mundo árabe, o pessoal não quer saber, né? Essa discussão absurda que apareceu aqui dos 40 bebês decapitados aí que o pessoal espalhou, que é uma coisa mentirosa. Se você falar que decapitaram 40 bebês no Marrocos, o pessoal é capaz de aplaudir tal nível de ódio que eles têm de Israel nessa altura dos acontecimentos. Então, quer dizer, no mundo árabe, vai se criar uma tensão contra Israel gigantesca. Mas do ponto de vista militar, né? É, nós temos aí a possibilidade de que é, essa invasão da, da faixa de Gaza se transforme aí numa espécie de Stalingrado israelense. Agora, nós não sabemos qual é o dispositivo militar do Hamas, nós não sabemos a quantidade de tropas que eles têm ali, as armas que eles têm ali, a quantidade de suprimentos, se eles têm água para muito tempo, se eles têm condições de atender também a população civil, porque a população civil está lá, a gente tem que lembrar isso aí, tá? é, os suprimentos que eles têm, pré consenso comunicado, tudo isso aí a gente, não, a gente não tem conhecimento até agora. Agora, deixa eu, eu vou levantar várias hipóteses aí. Estão dizendo que foram encontradas armas da guerra da Ucrânia com o Hamas. Até agora não tem prova nenhuma. Tá? Não tem nenhuma prova. É, o, o Departamento de Defesa dos Estados Unidos jura de pé junto que todas as armas que estão em para a Ucrânia estão sendo rastreadas, etc. Agora, vou falar uma coisa para você. Se aparecer um míssil Javelin ou um Stinger da vida ali em Gaza, o número de série destinada à Ucrânia, vai ser pior do que tudo que aconteceu até agora. Vai ser pior para a opinião pública americana, israelense, europeia. Vai ser um negócio pavoroso. E pode acontecer isso daí, eu não duvido. Apareceu o Stinger, um antiaéreo, um, um, um anti carro com um o número de série da Ucrânia e a coisa ficar bastante difícil para o pessoal, pessoal se explicar. Agora, é, é aquilo, né? a gente não sabe qual é o dispositivo do, do Hamas? Eles têm é, suprimentos, para quanto tempo? Eles têm condições de reforçar esses suprimentos? Eu, eu tenho várias, assim, vários questionamentos que realmente me intrigam com relação a essa guerra. Primeiro, o Hamas e a Jihad, a Jihad palestina, fizeram um grande ataque contra Israel uns dois anos atrás, mas dispararam mais de 5 mil foguetes, sobre sobrecarga no, no Iron Dome e eu achava que eles iam levar uns cinco anos para repor o estoque levaram dois levaram só dois essa é uma coisa segundo o plano o, o fornecimento o detalhamento de inteligência que o Hamas tinha inteligência que eu digo informações espionagem tá como, como é chamado no meio civil de de inteligência que eles tinham nos objetivos israelenses nos territórios adjacentes a Gaza ali é coisa de louco Aquilo ali foi muito bem planejado foi planejado minuciosamente eles tinham mapas precisos objetivos precisos eles fizeram uma verdadeira Blitzkrieg ali naquela região sul de Israel isso aí é coisa de gente muito bem preparada quem passou isso era extremamente profissional conhecia muito da, da sua da sua Lide militar então eu acho assim nós temos todos os motivos para acreditar que estamos lidando com uma força que sabe o que quer está muito bem preparada está decidida até o fim agora Israel tem um ponto fraco Israel tem um ponto fraco que ele não tem como resolver cada país tem um ponto fraco na guerra o de Israel chama-se atrito se Israel se essa essa operação em Gaza ela no mínimo um mês ela deve durar né é o que se espera Pode ser que dure menos. Mas se ela se estender um mês, dois meses, três meses, seis meses, com o um número de baixas crescendo, a economia de Israel prejudicada, eu estava vendo agora na CNN que um avião foi desviado de Israel. Um avião, acho que é britânico ou americano, por causa de, de foguetes. Então eu me pergunto, será que Israel vai suportar isso? Esse aqui é um problema, uma coisa que tem que ser questionada. O Hamas sabe, sabe. Israel não suporta atrito, Sabe que Israel não suporta grande baixa Só para a audiência do PCO Ter uma base é, Israel já teve mais perdas Nessa guerra do que em toda a guerra Do Yom Kippur em 1967 é. do que toda a guerra dos seis dias Em 1967 Já morreram mais israelenses nessa guerra Do que na guerra dos seis dias de 1967 então, é, a gente não sabe o que vem por aí, tá? É, nós podemos ter um cenário bastante complicado no futuro. É o que eu falei, Rui. As incertezas são muitas. Eu não sei o que tem ali. Ninguém sabe o que tem. Os túneis do Hamas são túneis muito bem feitos. Ali é coisa de profissional, ali não é coisa assim de. de, de... É esse negócio que a gente vê da fuga do El Chapo no México que é explorado não são túneis bem feitos, as coisas é feita por, por engenheiros, eles têm, eles têm engenheiros muito bons, eles têm planejadores muito bons, não dá hoje em dia tem duas forças no Oriente Médio, né, próximas a Israel sem contar o Irã, que não dá para subestimar um, ou resbolar que já consolidou como força operativa e outra é o Hamas, né, o Hamas mostrou agora do que é capaz, a maturidade militar do Hamas Vê agora, eu não tenho dúvida disso. Então, eu não sei. É, a, a situação de Israel não é uma situação boa, porque eles vão pesar a mão, vai ficar muito difícil no cenário internacional aí, e, e mesmo isso não garante uma vitória, não. É muito, nós temos muitos questionamentos com relação a tudo que pode acontecer hoje, é, daqui para frente. Bem, entrando um pouco no aspecto político, nós temos uma guerra que hoje está é, se generalizando aqui. Nós recebemos notícias de que as posições aí de Israel na fronteira com o Líbano foram atacadas pelo Hezbollah é, e nós tivemos hoje a notícia de que houve uma troca de foguetes aí entre a Síria e Israel por conta das colinas do Golã é, e há, há reivindicações aí de grupos militantes árabes para entrarem na guerra caso eles sejam fornecidos um corredor, incluindo grupos iraquianos e afegãos. Começando pelo Rui. Agora, como é que você vê essa tendência à generalização do conflito aí para mais do que apenas Israel e Palestina? Bom, <coughs> Queria retomar aqui uma caracterização que a gente fez, que acho que é fundamental na compreensão desse problema, que é o seguinte. A ação do Hamas ali, independentemente do que vai acontecer daqui para frente, e na minha opinião, daqui para frente a coisa só pode piorar. Não tem como melhorar para Israel. Né? Foi um fato histórico. Né? Foi uma, uma subversão do status quo e da correlação de forças naquela região. Né? É a maior derrota. É, dos israelenses isso aí mostrou, colocou em evidência a fragilidade de todo o sistema israelense serviço de inteligência as defesas militares o domo de ferro israelense tudo isso daí foi colocado em questão é, na minha opinião, o que nós estamos assistindo aqui é um ponto de inflexão na questão árabe é, Árabe israelense. Eu diria até que essa ação do Hamas é o prenúncio de uma vasta revolução árabe. Que, se o imperialismo não conseguir conter a situação, vai varrer o Estado de Israel. Não de imediato, mas nós estamos no início de um processo onde todas as bases do negócio estão sendo revertidas essa ação dos grupos ela mostra isso daí quem conhece a história das duas guerras entre árabes e israelenses sabe que a situação apesar de parecer muito ruim era muito mais tranquila para os israelenses do que agora os israelenses tiveram apoio militar norte-americano, né? derrotaram, na, na verdade são três. Né? A primeira foi a guerra, que foi muito breve, da fundação do Estado de Israel. Derrotaram com relativa facilidade. Depois nós tivemos uma guerra dos Doze Dias e do Yun, que por exemplo me esqueço quais são essas guerras. Né? Também né, as tropas. É, árabes foram derrotadas com extrema facilidade dessa vez nós temos primeiro, não é um Estado né, como o Egito por exemplo que está tentando invadir Israel nós temos uma rebelião dentro do Estado de Israel, porque vamos falar o que é verdade é, o, o negócio palestino aí é uma farsa né? é uma farsa aquilo lá é parte do Estado de Israel hoje em dia até uma rebelião dentro, né? uma rebelião que tende a assumir características gigantescas. E o fato de que o Hamas tenha se dado muito bem com essa operação coloca a situação de Israel né? é, numa crise total. Eu acho que o grande problema político para Israel né? da, da faixa de Gaza é que isso daí pode se transformar numa, numa espécie de guerra santa aí, de uma quantidade muito grande de setores contra Israel. Né? O, o principal apoiador, o mais explícito apoiador do Hamas é o, o Irã. Né? O, os iranianos inclusive falaram, isso aqui é uma guerra santa, uma jihad e tal. É, o Irã ele tem conseguido né, desestabilizar vários países no Oriente Médio a Hezbollah é uma milícia que é intimamente ligada ao Irã e a Hezbollah não é Hezbollah, seu seu o comandante falou muito bem colocado que o, o Hamas ele evoluiu bastante como força armada o Hezbollah é bem superior ao, ao, ao Hamas. O Hezbollah é quase que um exército nacional. O Hezbollah atuou na Síria contra para estabilizar a situação do governo sírio e tudo mais. Foi um, uma peça fundamental, né? Então, Hezbollah é um grave problema. Os outros grupos guerrilheiros que estão surgindo de todos os lados, nós temos talibã, nós temos vários grupos. Né? Isso aí é um problema muito sério. Né? Por exemplo, é preciso prestar muita atenção nas declarações do presidente da Turquia. Que todo mundo, assim, aqui, super, com uma análise superficial, analisa que esse cidadão ele é um aliado dos Estados Unidos. Não é verdade isso daí. Ele é um. Ele é, assim como o Lula, ele é um bailarino político. Ele fica pulando para lá e para cá para defender o seu interesse. Ele fez declarações muito contundentes de que, é para ter paz, é preciso que haja dois Estados e que se voltem às fronteiras de 1967. Bom, a Turquia, não, o governo da Turquia, é da Irmandade Muçulmana, que alimenta aí vários grupos guerrilheiros no mundo. Na Síria, por exemplo, você tem guerrilheiros lá que são impulsionados pelo, pela Turquia, na fronteira com a Síria. Quer dizer, é uma situação. Isso daí está demonstrando, né? Primeiro, está demonstrando que é, a ação do Hamas não foi um raio em céu azul. Né? Isso aí veio. As nuvens negras foram se acumulando, aí se acumulando. O pessoal foi se organizando, se preparando para desfechar um golpe duríssimo contra Israel. Eu acho até que a situação é uma situação imprevisível. Né? Veja por aí, eu queria levantar uma hipótese aqui, que, uma coisa que eu estive pensando. Os, os norte-americanos, segundo uma notícia que eu vi, estão com barcos de guerra no litoral israelense. Né? Qual que é o problema? Por que, que esses barcos de guerra estão lá? O governo norte-americano declarou que não quer que ninguém tire proveito da situação. Quer dizer, não quer que ninguém ajude os palestinos. Israel tem que ter é, liberdade, ter a mão livre para massacrar os palestinos sem que ninguém ajude o, os palestinos. Agora, você imagina que, num, num cenário assim altamente armado, os guerrilheiros começam a atacar os barcos norte-americanos ali. A estação vai, vai se inflamar de uma tal maneira, e se os norte-americanos reagirem, então... Se os norte-americanos atacarem lá, tiverem operações militares no Oriente Médio, isso daí vai ser uma coisa altamente explosiva. Quer dizer, num certo sentido, os norte-americanos têm consciência de que Israel tem que se virar sozinha. Síria, Hezbollah, tem que, a Israel tem que cuidar disso daí. Não dá para a OTAN intervir no negócio. se a OTAN intervir no negócio. A generalização da conflagração, é a possibilidade é muito grande. Está né? todo mundo pisando em ovos. Então, eu acho que esses ataques aí, eles são parte de um cenário politicamente muito explosivo. Nós não estamos, veja, nós não estamos mais em, nas guerras anteriores. A situação é nova. Né? O próprio Estado de Israel está em crise. Comandante, quer comentar esse problema da generalização do conflito? É uma possibilidade. Os Estados Unidos estão enviando um segundo, um segundo grupo de batalha nuclear em porta-aviões para a região. Olha, gente, o, o Biden, vamos ser sinceros: né? o, o, o Obama tinha razão. O subestime a capacidade de Joe Biden de fazer bobagem. Mandar um porta-aviões já é ruim para a imagem americana. Primeiro, porque mostra que Israel não dá conta do recado, que vivia dizendo que dava. Essa é uma coisa. Segundo, também, imagina a cena. Né? Se o mundo, se os Estados Unidos usarem, cometer a bobagem, do jeito que o, o Joe Biden é estúpido, é capaz dele fazer isso. De usar um grupo de porta-aviões para atacar uma favela a céu aberto, que é o que é Gaza. Qual vai ser a imagem dos Estados Unidos perante o resto do mundo? Então, tem horas na vida. Que o melhor a fazer é não fazer nada. E ele deveria ter ido por essa linha. Ele pode continuar apoiando Israel, que é o que garantir a eleição dele, mas o faça de outras formas. Isso, isso, isso eu penso, é uma estupidez muito grande. mais vindo do Joe, do Joe Biden, essa estupidez é grande, mas não é surpresa. Né? É, eu, também, eu concordo. É muito. Mas é uma estupidez também que é determinada. Por uma situação é um índice, né, de que a situação é muito ruim para eles, porque quando quando a Eita. pessoa começa a fazer muita coisa louca é porque ele está numa situação ruim também. O ruim, a maior prova do desespero dessa gente é o que aconteceu com o Breno Altman lá no Opera Mundi censurar o canal dele. É. Só aconteceu com o Instagram do Arte da Guerra também. Eu acho assim, quer dizer, você não pode falar nem o que está acontecendo, nem dar a sua opinião, se nós já chegamos nesse ponto da censura explícita. Porque antes o Assange, no Ocidente, era exceção, está virando regra, né? Todos nós somos o Julian Assange agora, não pode falar mais nada. Então é o seguinte. É uma, uma, demo, uma demonstração cabal de que essa gente está desesperada. Eles estão perdendo o mundo deles, estão perdendo a narrativa e agora estão apelando para tudo aí. Porque é injustificável o que fizeram com a Peramude. Hein? É injustificável o tipo de censura que fizeram em cima do canal deles. Eu ia, é Eu ia perguntar. Minha próxima pergunta era sobre esse tema. Eu queria até pedir a opinião do. O comandante não está sabendo, ninguém está sabendo. Eu vou dar uma notícia aqui. O site do PCO está nesse momento também sob ataque aqui de um ataque de DDOS que está colocando instabilidade em todos os sites da rede. Nós estamos trabalhando para resolver aqui, mas claramente está ligado ao problema da, da da posição do partido sobre Israel, porque é muita coincidência. É... Não aguenta a verdade, pai. Vamos simplificar a colocação. Eles não aguentam a verdade. O que mostra que eles são os vilões da história. É ou não é? Rui, eu acho assim. Você quer ver uma coisa? O problema que a gente tem, nós temos um problema sério agora no Brasil, muito sério, que é a censura. Censura prévia. Porque eu lembro quando teve aquele caso do Monarque todo mundo caiu de pau, todo mundo, não, lincha o Monarque, tira o Monarque, ah, tudo bem. Tá lá, Monarque. Agora é tua vez. Porque isso vai pegar todo mundo. É o que eu falei já, já. Todos nós seremos um Julian Assange em potencial na vida. Então, eu acho assim: esse programa aqui eu penso que é histórico nesse ponto. A gente tem que chegar agora a todas as mídias de todas as matizes e começar a fazer uma pressão em cima do de alterar o marco civil da internet para coibir esse tipo de censura. Esse, essa censura que tá vindo das plataformas, o marco civil da internet, ele precisa mudar. Porque você pega, por exemplo. Caso aí do Ópera do, do, do Mundo e outros casos, caso de vocês também. Quando você derruba um site desse daí, um canal desse aí, você está prejudicando dezenas de trabalhadores. É um problema muito maior que a simples censura, né? é um problema social também. São famílias que vão, vão passar necessidade. Então, acho que já passou da hora para a gente fazer uma frente de mídias independentes e sem considerar a ideologia de cada um, cada um tem um. Isso é a democracia, todo mundo tem seu direito. Agora nós precisamos fazer pressão em cima dos deputados para se alterar o Marco Civil da Internet para que atitudes, atitudes arbitrárias como essas não se repitam mais. Tô totalmente de acordo. Queria manifestar que a solidariedade nossa aqui. E do, de todo o nosso partido ao, ao, ao Breno Altman, porque é o que o, o comandante está dizendo, é, é a realidade. Né? Isso daqui é uma política de censura, que é praticamente uma política de censura de guerra. Nós estamos submetidos aqui na internet a uma a é um estado de sítio, é uma situação de emergência, como se o país estivesse em guerra. Então estão censurando toda a informação. Começou com o negócio da Rússia, ninguém protestou, agora nós estamos vendo o negócio de Israel. Estou dizendo começou com o negócio da Rússia no plano internacional, que no Brasil a censura é duríssima. Começou contra a direita, nós falamos, não, deve, não se deve deixar esse negócio passar, porque de trás do ataque contra a direita, tem muita maldade contra todo mundo. Né? Então, as pessoas que caíram no conto de que a liberdade de expressão não pode ser absoluta, que não sei o quê, que não sei o que lá, tem que abrir os olhos e ver que isso daqui vai terminar mal para nós. É uma eles tentam aqui colocar uma um manto de silêncio sobre o que está acontecendo nessa guerra, como eles fizeram com a questão ucraniana. Eu concordo. Eu acho que tem que fazer uma frente única. É, eu acho que a gente tem que começar um movimento e esse movimento tem que ser um movimento enorme de pressão contra essa censura. Esse negócio da guerra aqui. Na Palestina é muito grave. É porque eu penso assim, sabe, Rui? É... O que, que acontece? Né? Hoje em dia, alguém pega, coloca uma peça em você. Você não pode falar mais nada. E, e a gente tem um erro muito grande de achar que isso só vai acontecer com os outros. Não vai. Não vai. Isso aqui é como uma, uma epidemia. Se você não vacinar todo mundo, não vai ter como. Então, ou se muda o marco civil da internet, ou a gente vai ter que se acostumar com assim, a censura das redes sociais, das plataformas. Então, eu conclamo, todo mundo que está assistindo esse vídeo, de todas as matizes ideológicas, hoje é o Breno, que é de esquerda, ontem é o Monarque, que é um liber... ontem foi o monarca, o liberal. Antes de ontem foi o Instagram do Arte da Guerra, que não tem nada de, é, um, é puramente informativo. A censura está à solta. Ou a gente se une, todo mundo, numa frente supra ideológica, suprapartidária, e altera o Marco Civil da internet para que isso não aconteça mais. O Marco Civil, o Marco Civil, por originário do Congresso, ele tem que ser maior, tem que ter mais força do que as plataformas. É um fato. Então a gente precisa alterar isso agora. Se a gente começar a dizer, deixar... ah não deixa, hoje foi o monarca, ele é neoliberal, não ligo para ele. Hoje foi o, o, o Breno, ele é de esquerda, eu não, não sou de esquerda. E de amanhã é você que não é nada disso. Tá? Por alguma coisa que você falou desagradou alguém? Vão calar você. Então é isso. Estou falando. Volta a dizer para quem é de esquerda, de direita, de centro, de Marte. Todos nós estamos vivendo uma situação com a espada de Damocles sobre a nossa cabeça, e que nós somos Julian Assange em potencial. Qualquer um pode ser calado o dia de amanhã se continuar as coisas, se não mudar o Marco Seguro da internet. Bom, a gente está no finalzinho. E tanto o companheiro Rui quanto o Robson Farinazzo precisam hoje cravar aqui o nosso horário de uma hora eu vou dar uma, uma, um agradecimento aqui para os companheiros que fizeram o um superchat. Não sei se vai dar tempo de responder, né? Todos os companheiros, mas vamos lá. É, no canal do Arte da Guerra, eu quero agradecer o Fel, que mandou um super chat. Muito obrigado. É, deixa eu ver se tem mais gente aqui no canal do Arte da Guerra. Vamos lá. Para não perder ninguém aqui. No canal do DCO, agradecer o Rafael Catelli, que mandou um super sticker, o Leonardo Lima, que mandou um super chat dizendo o Hamas realmente surpreendeu Israel ou o Estado fictício teria deixado intencionalmente brechas em sua defesa, com fins políticos militares. O Bruno Profeta mandou um super chat, passando só para dizer que a fake news dos 40 bebês de Hatanabá. Já foi desmentida. O, e o Alex Fernandes. Rui, a, a atual situação é decorrente do colapso neoliberal? Se sim, por quê? E o imperialismo tem outra senão a guerra? É, e aqui também agradeceu. Sou eu pelo super sticker. O Márcio Togneri. Conheci o canal pelo arte da guerra e não perco uma análise internacional. Manda um abraço para o Boris Johnson, o cachorro do comandante. <laughs> Leila, Cordeiro um ah, Rui, você, <laughs> Leila Cordeiro mandou um super sticker estou fazendo marketing de graça para você Rui Leila Cordeiro mandou um super sticker Ieri Souza Braga Júnior mandou aqui também um super chat Mossad, Shimbet e Aman com Farinazo a inteligência de Israel falhou e os grupos que estão apoiando o Hamas estão à frente na guerra de sabotagem Leandro Ferrari mandou um super chat Biden no Twitter. É hora de os bilionários pagarem um mínimo de 25% de impostos. Qual é a pegadinha aqui? Qual é a pegadinha nessas atuais propagandas para que os ricos paguem mais impostos? É, e aqui o companheiro Felipe mandou aqui um super chat. Me preocupa a censura em cima do Opera Mundi e do 247 por serem anticionistas. A defesa deles e a luta contra o processo do Dória estão interligadas? Quer aproveitar para falar da questão do Dória rapidinho, Rui? É... Antes de falar da questão do Dória, nós estamos apertados de tempo, mas queria falar o seguinte. Eu acho que essa questão de Israel aqui pareceria um programa especial do... dessa análise internacional. Mais Só demorado. marcar, Rui. Só marcar. Vamos marcar... Se é marcar para amanhã, a gente... A gente marca. Eu acho que o pessoal. Hoje, tá... é que se está, quiser fazer hoje à noite, a gente faz. Eu vou, vamos conversar aqui, a gente se entende aí, marca uma data. Eu acho que ah. é um momento importante isso aqui. Já o comandante já concordou. Vamos só acertar os detalhes. Então, rapidamente é o seguinte. Não, apesar que nós, o assunto é muito envolvente, né? Queria lembrar a todo mundo que nós estamos numa campanha para. Arrecadar 100 mil reais né, de um processo que nós perdemos, é, levado adiante pelo ex-governador João Doria. Né? Nós pegamos dinheiro emprestado para pagar o processo, para evitar que um companheiro operário tivesse a sua casa penhorada, a sua residência familiar, modesta residência na Nacional Leste de São Paulo. Então, eu queria é, só lembrar o pessoal de que nós. Estamos na campanha e nós estamos na campanha não só para conseguir o dinheiro, né? Quer dizer, nós agradecemos as grandes contribuições, mas nós valorizamos bastante as pequenas contribuições. O que nós queremos dizer é o seguinte: contribua, mesmo que seja pouco, né? Mande um pix aí, 5, 10 reais, o que for, 15, se você não tiver condições de mandar mais. Porque o número de pessoas é importante. É uma batalha como é. Essa que a gente colocou aqui, pela liberdade de imprensa, pela, li, pela, pelo direito, é, pela liberdade de expressão, pela liberdade de pensamento, pela liberdade de opinião. Né? Então, o número de contribuintes para nós é fundamental. Vou falar só isso aqui. Né? O pix é o pix... É muito simples, né? Não mande no superchat nada, que não adianta, não vai contar na campanha. Né? Mas mande, queria dizer a todo mundo que está ouvindo, que já nós já temos centenas de contribuições. Né? A campanha está evoluindo bem. Vamos, vamos travar essa batalha, que é uma batalha fundamental para todas as pessoas que pensam no Brasil. Porque as pessoas que pensam são as pessoas que vão ser censuradas. Bem, gente, muito obrigado. Estamos encerrando aqui mais uma análise internacional e até a próxima.